Jennifer Lopez chega com tudo essa semana na Netflix para comemorar o Dia das Mães com o longa A Mãe, a história de uma assassina do FBI que é obrigada a se separar da filha recém-nascida e anos depois volta a reencontrar a menina para proteger a vida dela e de todos que estão em volta. No Disney Plus, a aventura familiar A Cratera coloca um grupo de amigos que vive 250 anos no futuro em uma base lunar para explorar a superfície da Lua e eles acabam descobrindo uma cratera misteriosa e vão também descobrir o valor da amizade. No Star Plus, o destaque é a série brasileira Dois Tempos, uma série em que as duas protagonistas trocam de corpo e de tempo. Elas vivem com 100 anos de diferença e uma vai assumir o lugar da outra e perceber como as duas épocas tão diferentes podem ter coisas boas e ruins. E na Amazon Prime, o grande destaque é a chegada de Air, a história por trás do logo, o filme que conta a história da parceria histórica entre a Nike e o jogador de basquete Michael Jordan. Para conferir essas e outras novidades dos streamings essa semana, é só acessar pausadramatica.com.br.